fazendo o chapéuzinho, cap, não sei como, que fala do Chase. E a minha chorona aqui. Tá. Tá bom, deixa eu gravar. Ó, nós fizemos como costumamos fazer, a diferença é que, ao invés de colocarmos 6 pontos dentro do anel mágico, colocamos 8. Daí, então, toda a carreira, nós aumentamos 8 pontos ao invés de 6. E fomos seguindo, ó. A primeira carreira, então, com 8 pontos. A segunda carreira, um aumento em cada ponto, ficando com 16. A terceira carreira, um ponto e um aumento, daí por 8 vezes, ficando com 24. A quarta, 2 pontos, um aumento por 8 vezes, ficando com 32. A quinta, 3 pontos e um aumento por 8 vezes, ficando com 40. A sexta, 4 pontos e um aumento por 8 vezes, ficando com 48. A sétima, 5 pontos e um aumento por 8 vezes, ficando com 56. A oitava, 6 pontos e um aumento ficando por 8 vezes, ficando com 64. A nona, 7 pontos e um aumento, ficando com 72 pontos. A décima, 8 pontos e um aumento por 8 vezes, ficando com 80. E a décima primeira, fizemos um ponto em cada ponto. Aí, fizemos uma carreira pegando só a correntinha de trás. Certo? Seguimos por toda a carreira. Aí, na segunda carreira, depois, vamos contar por como segunda, tá bom? Depois que a gente virou e fez aqui, então, agora a gente vai estar fazendo essa parte da lateral do boné, tá bom? Então, nessa segunda carreira, a primeira foi um ponto em cada ponto, a segunda carreira fizemos 44 pontos. Aí, 44 pontos, nós fizemos 2 pontos baixíssimos e viramos o trabalho, certo? Viramos, daí fomos fazer ao contrário, fazendo um ponto baixíssimo, 8 pontos baixos e 2 pontos baixíssimos. Viramos novamente, iniciamos com um ponto baixíssimo. Toda vez que a gente iniciou a carreira, a gente pulou o primeiro para poder contar como uma diminuição, tá? Então, um ponto baixíssimo, 14 pontos e 2 pontos baixos. Viramos o trabalho novamente, um ponto baixíssimo, 18 pontos e 2 pontos baixíssimos. Viramos, fizemos um ponto baixíssimo, 20 pontos baixos e um ponto baixíssimo. Viramos novamente e fizemos um ponto baixíssimo, 24 pontos e um ponto baixíssimo, que é onde paramos aqui. Agora, nós vamos retornar completando a carreira. Bom? Então, ó, fizemos o ponto baixíssimo, vamos retornar fazendo um ponto baixíssimo e completando a carreira agora, indo até o final, fazendo um ponto em cada ponto. Na terceira carreira, faremos 8 pontos e uma diminuição por toda a carreira. Então, por 8 vezes, né, faremos uma diminuição, 8 pontos e uma diminuição.
Vamos lá explicar, dar continuidade ao que eu adiantei aqui. Então, na terceira carreira, nós tínhamos parado, feito 8 pontos e uma diminuição por 8 vezes, certo? Ficando com 72 pontos. A quarta carreira, fizemos 1 ponto em cada ponto, por toda a carreira, ficando com 72 pontos. A quinta, fizemos 7 pontos e uma diminuição por 8 vezes, ficando com 64 pontos. A sétima, desculpa, a sexta, fizemos 1 ponto em cada ponto dos 64 que ficamos, que tínhamos. E a sétima carreira, fizemos 6 pontos e uma diminuição, tá? Aí passamos para a cor amarela e fizemos 2 carreiras, 1 ponto em cada ponto, dos 56 que tínhamos, tá? Então, essa parte a gente terminou. Não vamos romper o fio e agora a gente vai fazer a parte da frente, a aba do bonezinho, do cap, tá bom? Ó, contamos 22 pontos, e daí vamos iniciar, ó, pegando só na correntinha da frente. Agora, novamente com a cor azul, tá bom? E vamos fazendo só na correntinha da frente. Já escondendo o fio para arrematar. Vamos agora fazer a aba do cap do chaise. Então, ó, contamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 pontos. E agora, ó, pegando só na correntinha da frente e levando o ponto já, o fio junto já para deixar arrematado. Vamos trabalhar, ó, 1 ponto em cada ponto, mas fazendo só na correntinha da frente. Fizemos 22 pontos. Vamos retornar agora, ó, sem fazer correntinha, e vamos trabalhar novamente 1 ponto em cada ponto, dezoito pontos, né? E no último vamos para uma diminuição. Vamos dar uma puxadinha aqui no fio e agora é só romper esse fio, tá bom? Vamos para a terceira carreira agora fazendo 1 ponto, viramos, não vamos fazer diminuição nesse, e sim aumento. Então, 2, 3, 4 pontos, um aumento. Mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pontos e um aumento. Mais 1, 2, 3, 4, 5 pontos. A quarta carreira, 4 pontos, um aumento, mais 1, 2, 3, 4 pontos e um aumento, mais 1, 2,
três, quatro pontos e um aumento, e um, dois, três, quatro pontos. E não vamos fazer o aumento aqui, tá bom? Quatro, cinco, seis pontos. Uma correntinha, viramos o trabalho. Bom, aqui agora a gente já vai fazer sem correntinha, desculpa. Então, uma, duas, três, quatro. Na quinta carreira, não fazemos correntinha, vamos virar e aqui vamos fazer uma diminuição. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21 e uma diminuição. Sem fazer correntinha, vamos de novo diminuir um ponto. Aí já fizemos dois pontos, três, quatro, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e uma diminuição. Viramos e vamos mais uma vez fazer uma diminuição aqui na ponta e continuamos. Um, dois, três, quatro, cinco, um aumento, um, dois, três, quatro, cinco, um aumento e um, dois, três, quatro e terminamos com uma diminuição. Vamos então para a última carreira, fazendo a diminuição novamente, mas gente, desculpa, ó, diminuição aqui, ó, a gente vai fazer a diminuição com ponto baixíssimo, certo?
E vamos agora. Um, dois, três. Um aumento. Mais. Um, dois, três, quatro, cinco e um aumento e um, dois, três, quatro. Cinco pontos ou uma diminuição e um ponto baixíssimo. Fechamos então essa parte, cortando fio, fazendo. E agora nós vamos passar uma carreira aqui de ponto atrás. Esse ponto atrás, nós vamos pegar uma. Ó, sempre um ponto atrás. Traz os dois. E cruza. E assim por toda a borda, ó. Passamos uma carreira no avesso, ó, de pontos baixos. Agora, o último aqui, vamos fazer um ponto baixíssimo. E vamos retornar fazendo, ó, uma carreira de pontos baixíssimos. Bem na borda, pra gente arrematar. Terminamos então fazendo o ponto baixíssimo e agora vamos retomar o fio amarelo que deu um nó. Às vezes acontecem umas coisas que eu não sei como. Aí. Ó, desmancha a correntinha. E vamos também fazer uma carreira de ponto baixíssimo. Por toda a carreira, ó. Aqui por cima já explico. Chegando aqui, ó, vamos continuar fazendo, ó, por cima da aba. Vamos fazer, ó. Mesmo que aqui fica por cima, vamos agora fazer o mesmo na carreira de cima, ó. Ó, vamos, nós, eu peguei aqui uma tampinha de pote de sorvete, tá? E fiz um moldezinho e agora eu vou recortar pra gente colar com cola silicone dentro
bonezinho do cap do Chase. Passei silicone na peça, tá? E agora eu vou ter que tomar cuidado, dobrar até um pouco, para não fazer lambuzar a parte que a gente não quer, ó. Certo? E agora a gente vai ajeitar. Deixando bem certinho. E vamos colocar um peso. E deixar secar. Deixar secar bem. Vamos explicar como que fizemos a mochilinha do Chase. Ó, nós pegamos, fizemos 17 correntinhas e daí trabalhamos ida e volta por 9 carreiras com 16 pontos, né? Aí chegando no final da nona carreira, nós contornamos sem aumento, sem nada, contornamos e começamos a girar fazendo em espiral por 18 carreiras daqui, ó, da base, daqui aqui, 18 carreiras, certo? Aí começamos a trabalhar para fazer a parte da lapela aqui, né? Onde vai fechar. Aí aqui trabalhamos assim, 18 carreiras também, com 16 pontos, que é o mesmo tanto que a gente trabalhou aqui embaixo. Nós trabalhamos aqui centralizado, tá? Ó, aí tem que ter a noção. Qualquer coisa você coloca um enchimento para ter certeza que ele vai ficar quadradinho, retangular ou na mesma linha, ok? Então trabalhamos 16 carreiras de ida e volta, certo? E nas duas últimas carreiras fizemos uma diminuição em cada lado por duas vezes e arrematamos. Se você achar que é necessário passar um acabamentinho aqui, eu achei que não, que fica legal assim. Tá? Então, essa parte está pronta. Bom, e daí agora nós temos a lateral para fazer, que é o tipo de duas bolsinhas que vai aqui do lado, uma desse lado e a outra do outro. Aí eu vou explicar também como que a gente fez. Sete correntinhas. Trabalhamos ida e volta, que daí fica seis, né? Porque a gente pula a primeira. Então, seis pontos trabalhados ida e volta por quatro carreiras só, tá? Aí, em seguida, começamos uma diminuição em cada lado. E ainda aqui, eu fiz uma diminuição aqui no final, para poder ficar bem bicudinho assim. Esse fio que acaba aqui, a gente pega e já pode puxar ele para dentro, ó, porque a gente vai dobrar, então a gente já pode puxar ele aqui para dentro, que ele já fica com essa parte arrematada. Opa, 10-0 pro fio. Aí assim, ó, a gente pode colocar, colar e também pode dar uns pontos em volta. Eu vou colar, tá? Aqui desse lado e do outro. No caso é assim mesmo, ó, aqui desse lado. E aqui a gente vai colocar, pode ser, eu vou colocar isopor. Eu mostro para vocês daqui a pouco, ou espuma.
a espuma, ó, eu tenho até um pedaço aqui para mostrar. Se eu colocar espuma aqui, ela não fica tão boa, tão bem como o isopor. Porque o isopor vai ficar bem bonitinho aqui, as pontas bem certinho do quadrado, né? Do retângulo, no caso aqui. Eu prefiro colocar isopor, tá bom? E assim, então, a gente tem que terminar e eu mostro terminada. Vamos explicar agora como que fizemos o rabo do chaise, certo? Ó, vou deixar ele de ladinho pra gente ver, tá bom? Ó, eu fiz daquela maneira que eu fiz na Sky. Coloquei o círculo com o alfinete para ser guia e peguei exatamente no centro de trás, ó, e contornei fazendo 12 pontos em volta desse círculo, tá bom? Aí a segunda e a terceira carreira eu fiz repetindo um ponto em cada ponto, ficando com 12, três carreiras então com 12 pontos. Daí a quarta carreira, fizemos 3 pontos, um aumento, por 3 vezes, ficando com 15 pontos. A quinta carreira, fizemos 15 pontos. A sexta, começamos com um aumento triplo, 5 pontos, uma diminuição, 6 pontos e um aumento. A sétima carreira, fizemos 8 pontos, uma diminuição e 7 pontos. A oitava, uma diminuição, 5 pontos, 4 pontos baixíssimos e 5 pontos. A nona, uma diminuição, 3 pontos baixos, 4 pontos baixíssimos e 5 pontos. A décima e a décima primeira, fizemos um ponto em cada ponto. A décima segunda, uma diminuição e 3 pontos por 2 vezes. Daí, mais uma diminuição e 2 pontos. E ficamos com 11 pontos. A décima terceira, uma diminuição, 3 pontos, uma diminuição e 4 pontos. Ficando com 9 pontos. A 14, uma diminuição, 1 ponto por 3 vezes, tá? E daí ficamos com 6 pontos. A 15ª, fizemos um ponto em cada ponto dos 6, já estamos aqui em cima. Aí a 16ª, fizemos 3 diminuições. Esse final aqui, a gente utilizou a agulha daí mais fina, tá? 1,5, que daí fica mais fácil de trabalhar e a gente consegue fazer esse acabamento mais afunilado. Aí eu ainda consegui fazer mais uma diminuição na última carreira, que seria a 17ª, tá? Uma diminuição e daí encerrei, e 2 pontos, né? Encerrei. E 1 ponto, desculpa. Encerrei e puxei o fio para dentro, ficando dessa maneira. Vamos fazer agora o olho. Na verdade, esse é o olho base, tá? A única diferença é que da Sky a gente começa com 5 correntinhas e não com 7, tá? Então, aqui 4, 5, 6, 7. Fazemos agora desse lado 1, 2, 3, 4, 5 e no último um aumento triplo, ou seja, 3 pontos dentro do mesmo ponto. Vamos para o outro lado e terminamos com 5 pontos. 1,
dois, três, quatro, cinco pontos. Fazemos uma correntinha e vamos retornar, fazendo cinco pontos. Cinco pontos e daí três aumentos e cinco pontos. Aí a terceira carreira fizemos cinco pontos, agora um aumento. Um ponto. Um aumento. Um ponto e um aumento. E terminamos com cinco pontos. Agora a quarta carreira, cinco pontos, um aumento e dois pontos por três vezes e terminamos com cinco pontos. A última carreira passamos a uma carreira de pontos baixos, tá? E agora a gente vem e cola, tá? Quem quiser também passar uma costura em volta, mas eu vou colar, se torna mais rápido. A orelha, antes de a gente prender, a gente faz o seguinte, ó. Vamos passar o rasqueador. Com cuidado que é fácil de romper também. E assim dá a impressão de pelinho, ó. Daí agora é só colar. O molde vai estar na descrição do vídeo, tá?